sexta-feira com gosto de vitória, maravilhoso, né? O Brasil parou para ver o jogo e, felizmente, nós tivemos aí dois golaços lindos do Richarlison e saímos vitoriosos. Assistiu o jogo e ainda tá com a camiseta, né, Larissa Morales? Ó, muito feliz pela nossa vitória. Muito, né? Feliz. Parecia, até a gente comentou aqui no Futebol na Cozinha, o quadro que a gente mantém, que o Brasil tava meio que não ligando muito. Eu acho que eles estavam nervosos. Eu acho. Porque ontem foi uma explosão aqui em São Paulo, a maior cidade brasileira. O trânsito parou. Sim. Teve gente que levou num trajeto de 30 minutos, mais de 4 horas, porque todo mundo queria ver o jogo. Com certeza. Então foi assim, o Brasil parou pra assistir. Faz anos que a gente não ganha, né? Ai, então, meu Deus, a gente tá foi merecendo. Tão bom aquilo, né? Foi depois um de tanta coisa. E agora, com o retorno da Covid, são muitos casos. Verdade. Aqui em São Paulo, já é obrigatório novamente o uso de máscaras, não só nas clínicas, hospitais, como já vinha acontecendo, postos de saúde, mas também no transporte público. Sim. Então, é uma preocupação, acho que a gente estava com vontade de gritar. Vamos ver se os nossos convidados pensam a mesma coisa. Rosi Campos, querida, atriz, diretora, produtora, criadora, que eu gosto tanto, hoje está aqui em nosso programa. Um bom dia para você, Rosi. Viu o jogo? Você gosta de futebol? Gosto. Um bom dia para todo mundo aí. Vamos lá, né? Vamos na força aí. Vamos na força e na raça. E você, Fabrício? Você tá meio com a cor do Brasil aí. Torceu? Ah, vim a caráter, né, Carol? Você mandou um WhatsApp ontem para vir a caráter, eu vim, né? Olha, o Fabrício Guerato todo mundo conhece, né? Ele é financista e hoje ele vai falar como usar com sabedoria o 13º. Alguns brasileiros já receberam metade e já estão sonhando lá com a outra metade que virá em dezembro. E a Rosi Campos está aqui para falar de uma série de muito sucesso na HBO Max e para falar de um novo espetáculo que vai estrear, o Visão Voador. E é lógico que vai falar da Tia Morgana, sim. Daqui a pouquinho tudo isso e muito mais pra você, com a Larissa fazendo essas carnes. Tem muita coisa gostosa no churrasco hoje? Muita coisa gostosa. E futebol e churrasco tem tudo a ver, né? Tudo a ver. E disse que esse ano eu tô vendo espeto ali, é frango ou é carne de porco? Esse é carne de porco com abacaxi. Com abacaxi. Isso. Esse ano é o ano no futebol, na Copa, do espeto e da cerveja. É isso. Né? É churrasco de espeto, porque a grana tá meio curta. Exatamente. Rende mais. E é isso que ela vai ensinar daqui a pouquinho, após o intervalo. Estamos de volta ao vivo nessa sexta-feira, também, né? Como vou te contar. Ela é reverenciada não só no teatro, no cinema, mas também na televisão brasileira. A nossa convidada de hoje é atriz, roteirista, produtora, diretora brasileira e que ficou muito, muito conhecida e querida na década de 90 com a personagem Tia Morgana, do seriado Castelo Rá-Tim-Bum. Você também conhece, né, Berinjela? Ó, oh, quem tá aqui, a Tia Morgana. Rosi Campos com a gente nessa sexta-feira. É. Rosi, prazer imenso te receber, prazer, viu? Prazer é falar meu. Do teu trabalho, caramba. Obrigada. Quanto tempo, né? Nossa Quanto Senhora. Tempo. E são quantos anos de profissão já? 42 já. 42? Comecei tarde. Essa história começou como? Eu comecei no Mambembe, em teatro. E na televisão eu comecei com 40 anos já, fazendo Cara e Coroa com Wolf Maia. E o convite veio do Wolf? Veio do Porque Wolf. Porque o Wolf sempre esteve envolvido com artista Sim. de teatro, levando artista de teatro para a televisão. Para a televisão, sempre. O Wolf sempre acompanhou. Antigamente, os diretores vinham para São Paulo para ver as peças, né? Isso acontecia muito. Daniel Filho, o Wolf. E ficavam de olho no elenco. É, Jorge Fernando, né? Todos eles sempre chamaram. Acho que isso também dava uma emoção maior, não dava para os atores? Nossa, deu muito medo, né, também. Mas falar, não... hoje o cara está aí, meu Deus. Não, hoje eu... É como o técnico que vai à procura de novos jogadores. É, mas na época eu sempre fazia muito teatro, certo. Eu acabei indo pra televisão bem tarde, né? É. Com 40 anos, tal. Todo mundo começa muito cedo. Eu nem sabia como chegava. Aí o Wolf me fez esse convite, eu trabalhei muito com o Wolf e o da Furacão, Salsi Merengue. E aí depois os outros diretores começaram a me chamar e eu falei, Wolf, estão me chamando pra fazer. Eu não vou não, eu vou ficar com você. Ele falou, não, Rosi, aqui não é assim. É. Aqui você trabalha com várias pessoas. Tá. Aí trabalhei com Denis, com Jaime Monjardim, com o Jorge Fernando, aí foi a Amora Maltner, então a gente vai
fazendo muitas coisas. Tá, né? Certo. Você tem amigos que você fez no teatro e que essa amizade persiste até hoje? Sim. Desde o comecinho? Sim, né? sim. O pessoal do grupo Mambembe todo, Maria do Carmo Soares, Calixto Dinhamuns, Norival Riso, Genésio de Barros, todo o nosso grupo ainda se começa. Que legal, se encontra. É, a gente se encontra, conversa, bate papo. O Calixto hoje faz peregrinações, então ele vai mandando fotos de onde ele está. É muito legal, né? A gente poder ter um grupo. É um grupo muito, muito carinhoso, Mambembe. E eu te pergunto, porque às vezes parece que isso não acontece no nosso meio, né? É. Mas acontece sim. Tem gente amiga, muitos anos, né? Que você sabe que tá ali, se você precisar, né? O amigo tá lá, isso que é o mais importante. E a televisão é legal porque você acaba encontrando os seus ídolos, né? É. Eu trabalhei com a Anissete, com o Nanini, com a Berta Loran. 94 anos, nossa, linda na última novela, eu ficava grudada na Berta ouvindo as histórias dela, né? Que deviam ser muitas. Muito. Falando em história, tem uma história que ninguém esquece. Essa aqui, ó. Coloca um pedacinho aí pra gente relembrar, que eu acho que no coração da Rosi é muito querida essa personagem. É. Viu? É. Vassoura já sumiu e apareciam assim na TV em 1990. Nossa, efeito especialíssimo. Cassius, Capim, Nino, as crianças, a Biba, gente, Nino, querida. Pedro. Como nasceu a Tia Morgana? Como foi esse convite para fazer? E ganhou muitos prêmios internacionais. Sim, o Carl Hamburger que me chamou. Ele, o Flávio de Souza e a Ana Mulaerte estavam nos roteiros, né? E no projeto todo do Castelo. E ele me chamou para fazer a Morgana. E eu falei, você quer que eu faça uma voz esquisita, uma voz... Ele falou, não, a Bruxa Morgana, ela não é para assustar ninguém. Uhum. Ela é uma grande contadora de histórias, tem 6 mil anos, viveu os grandes acontecimentos mundiais e universais e estelares. E, então, ela tem essa coisa gostosa, né? E o Carl falava, eu quero que as pessoas sintam que dentro de uma cidade grande como São Paulo, você tem, ou o mundo, sei lá, você tem um lugar gostoso para você ir, que você é bem tratado, você aprende coisas incríveis. E de uma maneira, através da literatura, da música, da dança, entendeu? Porque tinha sempre um tema, certo, que era trabalhado por todos os quadros do Castelo. Quanto, né, tempo durou? Durante quanto tempo vocês fizeram? Eu gravei durante 3 meses, porque eu gravava no meu estúdio. Durante 3 meses? Eu gravei durante 3, mas o Cássio e as crianças gravaram 1 ano e meio. Como é que pode, né? Um trabalho que você fez durante 3 meses, que virou livro e que virou paixão no coração desse povo brasileiro. Toda uma geração. O Castelo realmente, ele pegou assim a alma das pessoas, né? Pegou. Ele é muito bom, muito sério, muito bem feito, muito bonito. E o Carl realmente foi um projeto muito feliz, né? Eu até acabei escrevendo esse livro. Foi você que fez? Foi a minha amiga Edel Weiss, que mora em Boston, que também é produtora de teatro e autora. Ela escreveu esse livro para mim. Um livro bem simples para a criançada, e ela mesma que fez as ilustrações. Faz parte de uma coleção que eu tenho vários livros. Esse aí foi o primeiro que a gente conseguiu fazer. Fala aí dos outros livros, onde eu encontro os livros? Eu nem sei, lá em casa, tudo lá em casa. Tá tudo lá em casa, é ótimo. Tá tudo em casa ainda. Bom, você vai procurar, você vai achar. Mas um dia eu vou lançar. Você não lançou? Um dia eu vou... Não, tá, eu fiz lá em casa, eu ia fazer 5, depois eu fiz 1, aí é aquelas coisas, né? A gente... Tem que lançar, tem seu editor aí, ó. Oh, meu Deus, aproveitar e lançar. Eu vou botar na internet. Ó, aí você volta aqui e lança aqui. Hoje em dia todo mundo lança as coisas na internet. Exatamente. Que saudade do tempo que a televisão era necessária pra isso. Pra fazer a divulgação. Pra fazer a divulgação e tudo. Falando em divulgação, vamos falar dessa série que você tá fazendo pra HBO Max. Sim. Me conta dela. Que é O Mundo da Luna, que é uma série muito legal. A gente filmou lá na Moonshot Pictures. Roberto Dávila na direção, Michael Ruman, a Maria Farkas e a Cláudia Castro, do Rio de Janeiro. Com a Marina Menchen, que é uma atriz nova. Ai, que bonitinha. Uhum. Ela faz a Luna e eu faço a avó dela. A Luna é uma menina que tem poderes, ela é da cigana. E ela é uma jornalista que quer trabalhar como jornalista. Ela, não, ela quer meio que esquecer um pouco as origens dela. Só que esse poder que ela tem acaba voltando para a vida dela mesmo, para o trabalho dela. Então, é uma surpresa. Foi lançado agora, no dia 13. Já está toda pronta. É. Onde vocês fizeram? Aqui em São Paulo mesmo? Aqui em São Paulo mesmo. Né? Foi lançada lá no Rio de Janeiro, pela HBO Max. E é uma história muito interessante. São 10 capítulos.
no Mundo da Luna. É uma história divertida, agradável, com um elenco muito legal, muito jovens, né? Porque hoje em dia a gente quer pegar mesmo esse povo muito jovem que está trabalhando, que tá, os adolescentes que estão entrando na vida adulta. Como é que eles vão trabalhar, né? Cada um de uma maneira. Ela como jornalista, a outra como uma moça modelo. Legal isso, né? E poder conviver com essa moçada também rejuvenesce a gente, muito, né? Muito, muito. Eu sempre falo, é muito legal trabalhar com gente nova, porque eles Você são muito... Você vai rejuvenescendo. É, muito competentes, muito profissionais, entendeu? A gente acaba aprendendo muito. E para eles também, porque acaba sendo, nossa, uma grande escola. Eu vou dar um recado e volto aqui, porque eu tenho um trailer para mostrar para vocês. E para saber um pouco da diferença da série, que é gravada tão rapidamente, e de uma novela, onde você é capaz de ficar um ano trabalhando, exatamente, né? Com aquela mesma família ali de artistas. Vamos ver um trailer, então? Da série que você falava pra gente? Tá certo. No Mundo da Luna? No Mundo da Luna. Dá pra colocar aí um pedaço pra gente ver um pouquinho? Enquanto eles preparam lá, Rosi, tá. É muito mais rápido, né, fazer série. Pro artista é melhor? Já papo um, não? Eu, na verdade, gravei um mês, filmei um mês, mas o pessoal começou há bem seis antes. Meses atrás. E a Marina, que é a protagonista, ela gravou muito. Tá. Né? Ela gravou, acho que uns três... Então não é tão rápido assim. Não, não é tão rápido assim, não. E é muito intenso, né? Mesmo porque... que sejam 10 capítulos... É, mesmo que se... dá muito trabalho. É um filme por dia, locações... Dá mais trabalho, entendeu, que a novela. Bastante trabalho. Mas a novela tem essa chance gostosa da gente conviver mais tempo, né? Com as pessoas... Você ficou com saudade disso na pandemia, muita, né? Muita, muita, muita. Eu tinha acabado de fazer da novela da Juliana Paes, né? A Dona do Pedaço. É. E que foi muito legal com a Nini, com a Beth Faria. A gente se divertia muito, Tunico Pereira. E a Globo realmente é um lugar maravilhoso, né? Para você trabalhar, e uma estrutura incrível. E em termos de as pessoas te conhecerem. É uma grande empresa e eu gosto Quantas muito. Quantas novelas você já fez lá, você tem ideia? Ai, olha... Muitas, né? Bastante. Ai, meu Deus, Cor do Pecado foi da muito Cor do Pecado. Legal. Foi 2005, né? Da Cor do Pecado. Nossa, olha Faz como... Faz tempo. E foi Caramba, uma loucura, né? Foi uma loucura. Porque foi uma novela muito. Que ninguém falava, achava que... Ah, não, não, não vai dar sete e tal. Nossa! Foi o João Emanuel, né, que é Carneiro, que faz aquele sucesso. E no fim a gente bateu 50 pontos. Meu Deus, vocês deram a mesma audiência de ontem da Globo do Jogo do Brasil. Gente, olha que beleza. Olha, você tá não vendo? Sabia dessa, não. Né? E hoje, hein, nos dias de hoje, que da audiência é muito mais difícil. Sim. Porque tem muito mais muita veículo, coisa, muita coisa para você ver. Muitas opções. Quantos não assistiram nos canais, a pago, como Sim. a gente diz. Quanta gente não viu no celular, jogo. Então, naquela época, imagine o que Nossa, significou. Nossa, era muito. Meu Mas foi um Deus. Grande sucesso, né? Muito Janequine, grande. Meus filhos todos. Nossa. E aquela mulher com aquele cabelinho. Aquela mamusca. É, ela, e o mamusca, povo falava, né? Olha lá. Tira esse cabelo. Eu falei, não, o cabelo dela é Marcou. Marca, é a marca Mas registrada. Mas era muito legal mesmo. Essa eu vi... É do começo ao fim. Novela gostosa, muito né? Legal, você começa muito a acompanhar. Gostoso. E ela fez a favorita, fez Insensato Coração. Salve América, Jorge, né? Salve Jorge. América. O Tempo Não Para. O Tempo Não Para, adorei. E também. Essa Dona do Pedaço. E já tem mais alguma engatilhada aí? Não, agora estamos esperando, né? Esse tamo negócio vendo. Da pandemia, como é que vai ficar, ver. Né? Com a volta do aquela Covid volta aqui. Volta que a gente está esperando que dê certo rapidamente. Meu Deus, tomara que não, porque o seu meio foi muito afetado pela Covid, né? Sim, pela sim, pandemia. Sim, sim. Acho bastante. Que foi um dos mais afetados. É, porque aí fechou tudo, né? Fechou Quer tudo. Dizer, teve um musical não que estreou no dia. Naquele dia, no dia seguinte, eles não puderam fazer mais. Imagina um musical Nossa. Com milhares de pessoas, com uma orquestra, um gasto incrível, porque as pessoas não têm noção de quanto se gasta para fazer um musical. É muito caro, né? E, infelizmente, a gente tem... Agora que estão se retomando. É, aos pouquinhos agora, Tem o Magal agora, tem o Ney Mato Grosso, tem Grease que vai retomar. É. Então, tem muita coisa legal retomando. E o Brasil aprendeu a fazer musical de uma forma maravilhosa. Muito, é uma geração Meu Deus, preparada. Preparada para isso. Preparada. Bom, tem a série aí pra gente ver? Um trecho agora? Do Mundo da Luna? O Mundo da Luna, você sabe qual é o dia de exibição? Ih, eu não sei, não. Acho que é todo dia. Mas É, porque... É só lá no HBO Max. Eu acho que sai, dá pra ver todo dia e tem gente que vê... Eu não sei, porque hoje em dia é tanta coisa É tanta coisa e dá pra ver em horários diferentes. Eu sei que dá pra ver, são 10 capítulos. Tá. Vamos ver se a gente faz a... Vamos ver um pedaço. Ai, que delícia. Bem legal, bem bonito. É, já dá vontade de assistir, né? É muito legal. Muito legal. Muito bem feito. Moderna, bonita. Moderna, a trilha sonora também é muito legal. Muito boa, muito gostosa. E eu queria falar agora de um espetáculo, mas eu quero que você volte, né, com parte do elenco aí pra gente divulgar.
Porque eu sei que o teatro sempre começa bem antes, né? Leitura de texto, escolha de elenco. Mas você vai estar num novo espetáculo a partir de fevereiro. De fevereiro. O Visão Voador. O Visão Voador, que é um texto em inglês, né? Volta, né? Volta, é um texto já antigo, já feito no mundo todo, virou filme, virou tudo. É do Clooney e do Chapman, são dois ingleses. E a tradução, a adaptação do Marcos Caruso. Posso falar o nome aqui? Pode, por favor. Com a Carla Pagani, o Marcelo Iazetti, que também é o produtor, Renato Modesto, Adelita Del Santi, Simone Zucato e eu. Estreamos, e a Simpla já está vendendo, olha que loucura. É mesmo? É. Acho que eu tenho aí uma declaração, um convite do Marcos Caruso para que você veja aqui que o Marcelo mandou para gente e para já ficar atento, porque vai ser em fevereiro, então o ano já começa com um grande espetáculo. Veja aí o Marcos Caruso. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou Marcos Caruso e queria convidar vocês para assistirem ao espetáculo O Visão Voador. É uma comédia de enorme, de grande sucesso mundial que está de volta aos palcos brasileiros na minha adaptação. Venham rir, venham se divertir, nós esperamos por vocês. É isso aí, Caruso. Oi, pessoal, calma, o espetáculo já vai começar. Mas antes, eu quero dizer que a partir do dia 10 de fevereiro, eu, Marcelo Iazetti, Rose Campos e grande elenco estaremos no Teatro Raul Cortez com uma das melhores comédias do mundo, O Visão Voador, de volta aos palcos brasileiros. Esperamos vocês. Beijo, Marcelo, que está aí vendo a gente também. E agradecer ao Marcos Caruso aí, que é uma pessoa que eu tenho muito carinho por ele. E ele que fez a adaptação agora para a volta do Visão Voador. Só quero lembrar também que a gente acabou de fazer o Juca de Oliveira, Flor do Meu Bem Querer. Um beijão para o Juca, foi uma delícia a temporada. Vamos ver se a gente também volta, de alguma maneira. É isso daí. É. E nós estamos aqui divulgando teatro no nosso programa. Como sempre, né? Como sempre. Você sabe que essa é uma marca que eu faço questão de manter, porque eu acho tão pouco o espaço que se dá para o teatro, para aquele que patrocina o teatro, que tem que ser lembrado, tem que ter o seu nome falado, independente de partes comerciais, porque a gente precisa disso, né? Claro, com certeza. E quem leva os filhos ao teatro, com certeza serão jovens, adultos, que vão gostar do teatro, vão curtir o teatro adulto também. Então, leve sua criança para ver as grandes peças infantis que estão em cartaz aí, ou na sua cidade, aqui em São Paulo, né? Um grande beijo, foi um prazer. Obrigada. Recebê-la. Você tem Instagram? Você curte redes sociais? Não? Tenho Instagram, tenho. Qual é? Você sabe? Ah, não sei. Acho que é Rosi Martins Campos Oficial. É arroba Rosi _ Campos _ Oficial. Ai, meu o Deus. Meu também tem esse underline. Acho tão chato. Se não for isso, é Rosi Campos Oficial. Você taca lá Rosi Campos que vai aparecer hoje em dia. Dá um Google, aparece um tudo. Google. Difícil era fazer produção antes, né? É, pelo amor de Deus. Tinha que procurar na Barça texto pra... pra fazer na aqui. Britânica. Pra falar de, exatamente, de pauta médica. Hoje em dia você dá um Google lá, aparece o que você quer imaginar. Rosi, é sempre uma alegria te ver. Muito obrigada. Obrigada pelo livro. Gostei. E tira aqueles da gaveta. Tá bom. Tá bom? Vamos lançar. Vamos lançar. Vamos lançar aqui no programa. Obrigada. Um beijo, minha linda. Um beijo, super amor. Obrigada. Ai. E se quiser um churrasco... Opa! Naquela porta. Obrigada. Tá bom? Obrigada. Um beijo, Rosi. Você falou em gestação agora aí e nós lançamos uma série aqui no programa, aproveitando a gestação da minha filha. E a Marcela tem trazido pra gente coisas importantes para se fazer nessa primeira gestação, especialmente. Porque depois você já tá mais calejadinha, já vai sabendo. E toda mamãe, nesse caso, seja de primeira, segunda, terceira viagem aí, como se diz, quer eternizar, tem o desejo de eternizar essa fase. Quer coisa mais bonita? De você mostrar assim pra tua filha esse momento, quando, né, ela carregava você na barriga. Quando eu tive a minha filha, não existia ainda esse fotógrafo profissional que fazia aquele álbum bacana pra gestante. E eu tenho uma única foto ainda de biquíni tomando um banho de chuveiro no quintal com ela na minha barriga. Mas eu tenho uma. Mas a minha geração não tinha essa mordomia que elas têm agora. Olha só o que a Marcela vai mostrar pra gente. Que chique, hein? Oba! Hoje é o dia de ficar linda, dia de fotos aqui no Estúdio Sapienza. Olá, pessoal, tudo bem? Mãe...
Um beijo. Estou aqui com a Cláudia, dentro da barriga, com essa moça linda que é a Andressa Bongiolo. Tudo bem? Tudo bem. E você? Tudo bom. Obrigada por me receber aqui. Vai fazer umas fotos lindas. Eu olhei as fotos. São incríveis, gente, na internet. Tem o site Estúdio Sapienza lá e algumas fotos também que você vê pelo Google. Há quanto tempo vocês estão com o estúdio? Desde 2010, já tem 13 anos, né? Nossa, sempre fazendo gestantes ou outros tipos de foto? É, geralmente o gestante é mais o que é mais trabalhado no estúdio e o que vem é a família, né? O bebê, o que está relacionado, mas o gestante é o nosso foco, é o principal trabalho mesmo. Fotos de bebês vocês também fazem? Também. Chamada? É newborn. Newborn. Mas ela também trabalha em família. Você trabalha com seu esposo, não é mesmo? Eu e o Thiago, nós dois, esses 13 anos juntos. Thiago Sapienza. Sapienza. Você começou o estúdio sozinho ou e ela veio depois? Como que foi? Me conta a história de vocês. Nós começamos juntos, né? Nós trabalhávamos num estúdio, de locação inicialmente. E aí a gente teve a ideia, vamos montar um estúdio a gente já tinha bastante prática, né, no segmento aí de estúdio, então a gente falou assim, vamos montar um estúdio a gente. Então a gente veio caminhando, né, claro que não foi fácil, são vários desafios, né, porque hoje em dia tem bastante fotógrafo, então a concorrência cresceu bastante, mas a gente fazendo um trabalho bonito, um trabalho, né, honesto, a gente conseguiu, aí tá... Casamento e trabalho dá certo? Dá muito certo, dá muito certo. Gente... Juntos é mais fácil? Eu acho que a gente, assim, tem todo o processo criativo juntos, né? A parte de idealizar o que vai ser feito. Do começo ao fim é muito mais prático, eu acho, que a gente se acerta. Fotos externas para gestantes, vocês fazem também ou só em estúdio? Não, a gente foca mais no estúdio mesmo, até porque a externa, ela é mais puxada, né? Um pouquinho assim, ficar caminhando no sol. Mais cansativa. Mais cansativa, procurando o melhor lugar, o fotógrafo precisa ver na hora. Tudo isso exige mais, não tem um banheirinho perto, uma água. Ah, é, aliás, aqui, desculpa te cortar, já tem umas balinhas. Café, aguinha gelada, eu adorei. Um banheiro próximo, que é o mais importante na gestação. Como que vocês definem o trabalho em estúdio? Olha, eu acho que o trabalho em estúdio acaba sendo mais, talvez, delicado. Um trabalho tem a possibilidade de ser uma coisa mais artística, né? Então, acaba sendo... A gente tem a oportunidade de captar alguns momentos que, talvez, numa externa, seja um pouco mais difícil. Legal. Vamos escolher os figurinos? É muito legal aqui, gente. Adorei. É um espaço grande, né? Aqui que são os figurinos. Aqui, né? Uhum. Certo. Vou te mostrar o que, que você... Eu vi aqui que tem branco, preto. Tem. As cores mais usadas. São cores mais... a gente trabalha mais em tons neutros, até pro marido também, quando vem, né? Assim, não ficar muito... Nada de muito estampa, muito colorido. A não ser os tecidos, que às vezes a gente... Dá uma variada aí nas cores, né? Mas vestido, é tudo muito mais... O vestido é mais clássico, então tem vestido... Você vai ver, tem um vermelho, um preto, que você vai gostar de fazer. Tem pra quem quer ficar mais, assim, aparecer mais o corpo. Tem gente que é mais tímida igual eu, que não gosta de aparecer mais o corpo. O ensaio até nu pra gestante é muito bonito, porque a gente foca muito na luz e sombra, né? Super discreto, um trabalho lindo. Uhum. Também pra quem preferir não usar, né? É. A roupa fica bem legal. Me mostra o que você acha que a gente pode usar hoje. Vamos lá. Uhum. Bom, vestido de renda, acho que a gente conversou um pouquinho, você gosta, né? Aí temos também, assim, aí vai ter branco, vai ter pro vermelho, a gente trabalha... Gosto de branco, gosto de preto, que são os básicos. Vinho, preto, você gosta? Ai, amo, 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 amo. Podemos ir nele, então, que vai dar certo. Adoro, é. E que mais? Aí os tecidos. Tecidos, como é uma menina, às vezes tem gente que prefere, assim... Apostar no rosa. Na realidade, é porque eu amo rosa muito. Então. E acho que fico bem de rosa. Então vamos ver, mas né? Aceito dicas. Tenho ele. Esse daqui é um pouquinho mais discreto, mas fica bem bonito também na foto. Eu prefiro mais o rosa. Esse? É, sou colorida. E um vestido vermelho. Vamos escolher? Vamos. Então vamos lá. Eu vou me trocar, a gente pode pegar o primeiro look. Pega pra mim. Uhum. Já vou me trocando nesse aí enquanto você vai vendo o outro, pode ser? Pode, então pegar. Vamos lá.
Vamos lá. Adorei, viu? Olha, é uma delícia fotografar com eles. Eles nos ajudam bastante. E até eu que tenho um pouquinho, assim, de noção. Vem mais pertinho aqui pra gente encerrar. É, eu fico insegura, né? E vocês vão dando, né, as posições. Tem que dirigir. A gente dirige do começo ao fim até... É, porque muita gente vem e não tem noção, né, do que vai acontecer aqui. Então a gente tem que dar o passo a passo, né? Legal, muito obrigada, viu? Desejo sucesso a vocês. Vocês querem deixar mais algum um recado aqui pro pessoal? É, o recado é assim, não deixe de fazer o Incel Gestante, que é uma recordação maravilhosa, assim, um momento muito lindo. É um trabalho super legal, super bacana. Visitem o nosso site, é www.estudiosapienza.com.br. Visite nossas redes sociais também, o Instagram, tá? Não deixe de seguir a gente. A gente vai colocar aí pra vocês. Muitíssimo obrigada. Depois obrigada. A gente mostra todos os resultados. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Menina bonitinha, né, Fabrício? Eu que fiz. E humilde, né? Você é muito humilde. Tudo bem que não foi sozinha, né? Teve uma colaboração. Beijo, filha. Ficou muito bom. Que legal isso, né? Demais. Você é casado? Ainda não. Não? Tô bem tranquilo. Mas você sonha em ser pai? Assim, acho que é um momento bacana, eu né? Eu acho que é uma coisa que você tem que viver. Agora na eu vida. Vou te falar, tem que ter grana, viu, filho? Imagina. Tem que ter muito dinheiro pra ter filho hoje em dia. O que criança precisa de coisa? Falando nisso, ó, o Fabrício Guerato vai estar aqui no programa daqui a pouquinho, por isso que já está ali bem acomodado. Sofá gostoso, né? Muito. Catei aí. Achei. Tava na recepção, eu trouxe pro estúdio. Não, tava por ali. Tá dando sopa, vem era pra do cá. Marcelo, né? Eu pego. Abafa. Como diria Luciana Gimenez, abafa o caso. Escuta, Fabrício, o pessoal já recebeu aí 13º. Também não estamos falando da primeira parte, que essa já era. Já foi, né? Já foi. O que fazer com o 13º? Se você ainda está guardando um pouco lá, ou com a segunda metade, não seja louco, o Fabrício Guerato, financista, vai dizer já já o que fazer. Combinado? Combinado. Valeu. Depois você pode ir lá, porque hoje tem churrasco aqui e tem um espetinho lá que parece estar bom, amigo. É de lombo com abacaxi, é isso, Larissa? Isso mesmo, Clau. Lombo com abacaxi. Tem uma saladinha de feijão também, super refrescante aí pro verão. E uma marinada que pode ser usada aí tanto para carnes quanto para legumes também e vegetais. Fica uma delícia. Corre para cá, vem dar uma olhadinha só nessas gostosuras aí pro pessoal preparar na Copa, né? Porque segunda-feira tem jogo do Brasil e aí vamos fazer churrasco também, não é mesmo? Nossa, e o churrasco não adianta, é o prato número um já dos brasileiros, né, Larissa? Sim, sim. Bateu a feijoada faz tempo, se bem que eu gosto de uma feijuca também. Mas, nossa, tá um cheiro tão bom aqui, porque eu acho que o churrasco, ele aconchega as pessoas. Sim, é um momento de confraternização com os amigos, com a família, né? E ainda mais em época de Copa, aí o pessoal fica mais feliz ainda. Né? Mais feliz. E o que, que você já tem lá na churrasco? Olha, aqui a gente tem o baby beef marinado, tem também o espetinho de lombo com abacaxi, aqui a gente tem uma couve-flor que ela também foi marinada, na mesma marinada oriental aqui da carne. Mas ela tá cozida? Ela cozinha aqui na churrasqueira mesmo. Olha, que legal, menina. Não precisa... Fica molinha? Fica, fica assim. Ela fica imaginei. Mais al dente, assim. Sim, mas é gostoso. Mas dá pra Nunca fazer. Nunca imaginei que desse pra fazer
Tá vendo como a gente, às vezes, só quer carne, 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 e dá pra pôr os legumes lá na e tem a opção vegetariana, né, pro pessoal. Aliás, isso daqui tá lindo, deixa eu mostrar. Vem cá, Brunão, mostra aqui pra mim, ó. Ela fez aqui uma tábua, é batata doce, não é? Isso, batata doce, abobrinha. Berinjela, abobrinha, couve-flor. Isso mesmo. E essa conserva? Essa conserva é de pimenta cambuci, recheada com queijo, minas e também peito de peru. Tipo um picles. O nosso diretor falou uma boa agora. O berinjela tá na chapa, por isso que o Antônio tá meio jururu. Berinjela, vem cá, te colocaram na chapa, amor. E ali na frente, os espetinhos que você vai fazer. Isso e lá, mesmo. Que carne é? Aquela é baby beef, é uma carne que vem da Alcatra, ai, super é macia. Adoro exatamente. Vamos começar então? Bora. Com espetinho. Você vai aprender a fazer espetinho de carne de porco com abacaxi. Isso essa mesmo. Carne de porco, que carne você usa? Que parte aqui eu estou usando lombo, mas pode usar também a picanha suína. Que mais? Filé mignon também vai muito bem. Pernil, tá? Dá? Pernil eu já não recomendo. Não. É que ele é um pouco mais rígido, né? Mas o filé mignon de porco, ele tem um preço ótimo. Sim, não ele tem um preço ótimo, ele também é super macio também. Bem gostoso. E aqui, ó, a gente mistura o abacaxi. Ô, Larissa Morales, você que é rainha do churrasco aí, churrasqueira das melhores, faz eventos, faz festas, festas para 2.000, para 1.500, para muita gente, me fala se o abacaxi amacia a carne mesmo. Amacia sim, ele tem a bromelina, que é uma enzima aí que quebra... As moléculas da carne, né? Então, é verdade, se eu tiver uma carne que é um pouco mais durinha, se eu colocar um pouquinho de suco de abacaxi, assim? E ele é digestivo também. Então, se você comer um abacaxi depois da sua refeição, também vai super bem. Olha só, Cláudia. Larissa, eu posso dar um pedaço de carne para minha amiga Rosi Campos, claro, que tá aqui? Claro, com certeza. Já tá no ponto aqui? Tem, ó. Tem um espetinho aqui. É. Esse daqui tá no ponto, ó. Uhum. Tem uma carninha aqui também, tá bem passada essa. Se essa gostar é muito passada. Pode mandar essa então. Tá. Por favor, entrega lá pra Rosi, pra mim. Eu vou temperar com páprica, com sal, pimenta, dedo de moça. Vou colocar também aqui cebolinha. Uhum. Por que que você coloca páprica? Pra dar uma corzinha aqui na carne de porco, que ela geralmente é mais branquinha, e também para adicionar sabor, tá? Tá. Então, eu tô usando a doce, mas quem gostar de mais apimentado, pode colocar aí também a páprica picante, ou um gostinho de defumado, a páprica defumada. Ah, você coloca azeite? Sim, sim. Vamos untar aqui com o azeite, né? Pra... Esse daí tem que ficar descansando, não? Olha, uns 15 minutinhos no máximo, é bom, porque senão o abacaxi acaba dissolvendo essa carne, tá? Jura? Não pode deixar muito tempo. Tá. Uma vez eu acabei deixando de um dia pro outro na carne. Ah. Nossa, não tinha quem comesse. Jura? Vivendo e aprendendo, né? É, lógico. É assim que a gente cresce, né? É isso. Aí aqui a gente vai fazer a montagem, Clau. Então, a gente começa aqui com o abacaxi. E não fica um espetinho caro, né? Não, então. É baratinho esse lombo aqui, ó. Em torno de R$20 o quilo você já faz. Então, eu gosto também de intercalar o abacaxi com a cebola, para ele não ficar muito em contato com o abacaxi mesmo, e a gente acabar não perdendo ponto. E aí, vai montando aqui, ó. É só intercalar os cubos, a cebola e o lombo. Aliás, deixa eu contar para vocês que seja para criar pratos surpreendentes ou apostar em receitas mais fáceis para o dia a dia, a carne suína é campeã, né? A gente falou da maciez e que o abacaxi, por exemplo, amacia uma carne de porco, mas ela já é saborosa e muitas partes dela macia por si só. É versátil, é fácil preparar, oferece um mundo de possibilidades na cozinha e tem uma gordura que, sabia, é considerável saudável. Tem gente que acha, mas a carne de porco não é saudável? É muito saudável para o organismo, no tratamento e na prevenção de muitas doenças, inclusive, até na prevenção de anemia, sabia? Verdade, Claudete. E todo mundo tem aquele vezes, mito. Carne de porco não. E outra, a criação de suínos no Brasil hoje não deve nada a país nenhum. Ao contrário, a carne suína brasileira é disputada lá fora, porque realmente é um setor que cresceu muito e merece parabéns. E com muita qualidade também, muita viu? Qualidade, cortes diferentes. Hoje você tem a picanha suíno, o filé mignon, que a gente estava falando, suíno. Quando antigamente você usava o quê? No máximo a costelinha e o pernil, né? Isso era mesmo. O que se conhecia.
Hoje dá para usar bastante coisa. E muito do que o pessoal pensava, o mito de que é uma carne gorda, hoje em dia a carne de porco é super fit, tem isso, uma quantidade de gordura baixa. E saudável. Saudável. Muito saudável. Bom, espetinho é assim que se faz. Isso, a receita aí tá no nosso Instagram, @ programa Vou Te Contar. Eu quero colocar o Marcelo de Carvalho no ar, que ele tem um recado do Rede TV Plus, enquanto a gente cata aqui o Fradinho, que nós vamos fazer uma salada de feijão depois do Festival de Prêmios. Fala, Marcelo. Você já pensou em comprar um carro por R$5? Eu tenho certeza que você tem R$5. Então aproveite. Olha só o Volvo XC60 que você pode ganhar. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code aqui da tela. Acesse o link e participe do maior festival de prêmios da TV brasileira. O Rede TV Plus já deu mais de 10 milhões de reais em prêmios. Centenas e centenas de pessoas já foram premiadas e chegou agora a sua vez. O maior prêmio da história do Rede TV Plus. Um Volvo XC60 vai ser seu. São quase, gente, 400 mil reais. E ele vai ser seu, sabe por quanto? Por somente R$5. Melhore agora a sua vida com Rede TV Plus. Olha, parabéns! Já temos muitas pessoas capturando e concorrendo ao Volvo XC60. RedeTVPlus.com.br. É, também, né, Marcelo? Quem não quer ganhar um Volvo XC60? Gente, é um carro maravilhoso. Além de lindo, ele é híbrido. Então, quer dizer, você funciona com motor normal, é elétrico, é tudo de bom e custa R$400 mil. Agora, me conta, querida, como que você vai fazer aí o feijão fradinho? Vamos lá, já deixei o espetinho aqui assando, tá, né? Vamos fazer a misturinha aqui da salada de feijão fradinho. Quanto você tem de feijão aí? Aqui é 250 gramas de feijão fradinho já cozido, tá? Como é que eu faço? Me explica. Tem um truquezinho aqui no feijão, Clau, que esse feijão, ele é muito rápido de cozinhar. Então, deixa ele de molho antes e cozinha na panela, não na de pressão, tá? Deixa ele cozinhando na panela normal pra você poder ver o ponto. Aí, ó, pode misturar com pimentão vermelho, o pimentão amarelo, pra deixar tudo muito bem colorido, né? Tem também aqui cebola roxa. Cebola roxa e aqui o coentro. Você gosta de coentro? Não. Puts. Mas eu encaixo com a salsinha. É, você pode substituir. Mas eu sei que a maioria gosta, né? É. Mas gosto é gosto, né? Eu ponho salsinha em casa. Pode substituir, mas não tem problema. Mas fica uma delícia isso daí. E também é aquele tipo de coisa que é bom fazer, que dá uma sustância assim no churrasco, sim, né? Sim, sim. Você vai ver o Jogo do Brasil aí na segunda-feira, já pensa nisso daí. É diferente e reforça. Exatamente. É um pouco diferente do que dos acompanhamentos que você vê por aí, né? Pra não ficar sempre tudo igual, não é? Ó, prontinho. Aqui tá a salada de feijão pronta. Você viu rapidinho. Já tá preparada. E agora ainda tem um baby beef numa marinada oriental. Isso mesmo. Essa marinada aqui, ó, como eu falei, ela pode ser usada pros legumes, pode ser usada também aí pras carnes. Aqui é gengibre picado, tá? Tem o alho. Alho em pasta, tem também a cebolinha, cebola picada. Você também tá usando a roxa, ela é saborosa. Ah, né? Eu prefiro ela, viu? E hoje em dia tá fácil de encontrar. Ó, e um pouquinho de salsinha picada aqui. Tá vendo? Vou entrar de cara no baby beef, não tem coentro. É isso. Ó, shoyu pra trazer a marinada oriental, claro, né? E um pouquinho de sal aqui. Pra gente poder fazer essa misturinha. E aí a gente pode usar aqui, ó, em todo tipo de carne, viu? Ah, então me fala, alho, gengibre, entre no nosso Instagram, @ programa Vou Te Contar, ou no @ Larissa na Brasa. Larica na Larica. Brasa, em todas não as é Larissa, redes sociais. A Larissa tá lá também, mas a Larissa não tá na Brasa. Tá e colocando pronto, coisa na Brasa. @ Larica na Brasa. Isso mesmo. Que é o Instagram da Larissa Morales aqui no programa. Mas eu vou relembrar aqui, tem alho, tem gengibre. Tem cebola. Tem cebolinha também, shoyu e um pouquinho de azeite, sempre é bom colocar pra gente poder... Nesse caso, ele tem que ficar um pouco? Sim, o ideal é a gente deixar aí no mínimo 30 minutos ou 2 horas, tá? Pra ele pegar sabor. Também e os legumes também um é a mesma coisa. Pode deixar de um dia pro outro, não tem problema. Mas ele vai acabar mudando a cor dele, da carne aqui. Os legumes, normalmente, você tempera com o quê? Nós vamos fazer um especial só legumes aqui. Vamos. Vamos. Mas você tempera com o quê? Olha, eu gosto muito de usar ervas, tá? Alho sempre também. É uma
azeite aí também é bom. E um salzinho, acho que é isso. É, se você usar um manjericão, já dá um toque especial aí, e já não fica precisa ótimo. Levar ao fogo antes, cozinhá-los. Você já faz direto na brasa. Isso Me mesmo. Me fala das novidades aí. Tem eventos? Tem evento. Dia 10 tem um evento super legal, Clau, que é com as mulheres aceleradas, que são mulheres motociclistas. Ai, que legal! Vai ser na Barra Funda e aí eu vou estar lá assando, vou levar. Nossa, a gente devia gravar isso, porque já imaginou? Vamos. Quantas motociclistas vão estar lá? Ah, em torno de 600 pessoas eu vou atender. Meu Deus, é muita mulher em cima de moto hoje em dia, isso né? Isso aí. Muita. Ó, do jeito que você gosta, né? Bem passado. Esse tá bem passadinho. E eu vou dizer, viu? Tá, olha a fumacinha. Tá dando pra ver a fumaça? Ai, será que eu vou queimar a língua? Cuidado. Espinha, cara, que eu quero te comer. Bom demais. E o espetinho aqui, tudo pronto. Bom, a saladinha eu vou fazer uma especial pra você, tá? Pra você comer com salsinha. Te amo. Obrigada. Obrigada, Clau. Fala mais uma vez suas redes sociais. É @laricanabrasa, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, várias receitinhas, você acompanha lá. Tem essa conserva aqui, ó, que eu fiz de pimenta com alho também. A conserva de Cambuci que a gente falou ali. Enfim, tem várias receitas aí para você poder fazer os acompanhamentos pro churrasco. Beleza. E tudo mais. Agora, Fabrício, até para saborear um churrasco, fazer um churrasco na segunda-feira, comprar coisinhas gostosas lá do Larica na Brasa. Precisa ter, ó, dinheiro, na minha época, tutu, bufunfa, né, cacau, sei lá, tem vários nomes, mas tem jeito de economizar, como é que a gente economiza, por exemplo, no 13º, ou usa com sabedoria, Fabrício Guerato, financista aqui no programa. Boa, Clau, com certeza tem como, né, tem gente que consegue e tem gente que não consegue, e a gente tem que entender, por que, que tem gente que ganha pouco e o dinheiro rende, e às vezes tem gente que ganha mais ou ganha muito e o dinheiro não rende. Então, tem uma matemática por trás disso, é isso que a gente vai falar aqui daqui a pouquinho. Então, tem muita daqui coisa aí pra gente começar. Não, usar. É já. Já cheguei pra gente começar então, sente-se essa conversa. Sinta-se isso, finge que é seu programa. Eu vou sentar aqui porque hoje nós estamos ornando, ó. Viu? Mas tem gente que já recebeu, né, aqui no Brasil. Quem é assim, carteira assinada? Poucos. Mas quem tem quase nada. Quem tem carteira assinada já recebeu a primeira parte e tem a segunda parte para receber. E já está imaginando. Você sabe que foi feita assim uma pesquisa. Passa aí, Marquinhos, a parte da pesquisa para eu falar. Como o brasileiro está gastando esse dinheiro? A primeira parcela do 13º já foi. E muitos estão ansiosos para a segunda que vem agora, né? No mês de dezembro. Exato. Infelizmente, esse dinheiro pode, ó, sumiu. Que deu dinheiro? Sumiu! Tem que saber usar de maneira correta, porque segundo uma pesquisa que foi realizada pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, /SPC Brasil, que participou também, cerca de 43%, Fabrício, dos trabalhadores brasileiros vão utilizar esse benefício para as comemorações de Natal, comprando bacalhau, peru, essas coisas, né? E também no Ano Novo, assim, uns fogos, sabe, um champanhe ou pelo menos... Sei bem. Alguma coisa parecida, assim, porque champanhe mesmo tá difícil. Vão gastar assim, né? Até produtos estão nessas listas de desejos. Mas 29% vão economizar, vão poupar ou investir. Qual a maneira de poupar ou investir esse dinheiro? Perfeito. Primeira coisa que a gente precisa entender, se eu te perguntar o seguinte, o que, que é melhor, pagar uma dívida ou investir esse dinheiro rendendo 1% ao mês? Que pagar. Que você falaria? Tá corretíssimo. Por quê? Sempre os juros da dívida serão maiores do que o investimento, porque senão quem está te emprestando aquele dinheiro, seja o cartão de crédito, a loja que você compra um eletrodoméstico, seja o banco, ele pegaria esse dinheiro e ele mesmo investiria. Se ele está emprestando para você, correndo o risco de você não pagar, ele vai ter que te cobrar uns juros alto. Então, sempre a prioridade é pagar as dívidas, né? Porque sempre os juros das dívidas serão maiores do que os dos investimentos. Então, a prioridade é essa. Olha que número que você deu, que engraçado. Quase metade dos brasileiros vai usar para festar, para comemorar. Só que 70% dos brasileiros estão endividados. Concorda que essa matemática não fecha? Não fecha. Então, provavelmente, muitos desses que vão gastar comemorando estão endividados e continuarão, entrarão em 2023 endividados. Mas
tem solução. Tem muita coisa ainda para fazer aí até acabar o ano, Cláudia. Bom, então eu vou lá falar com a Larissa. Perfeito. Né? Já vamos começar dando um reforço físico. Com certeza. Larissa, você vai falar do magnésio, que é um produto que eu gosto muito, uso. Então... Larissa, hoje eu tô trocando as bolas. A Thaísa, foi o jogo, viu, Thaísa? Você, eu sei que você tem no seu canal, no seu site e tal, né? Que, aliás, vai aparecer agora aqui na tela, muitas informações. Mas para aquela pessoa que não tem muita noção, que dica você poderia dar, Fabrício, nessa época de muitos gastos? Porque janeiro também já vem aí com um monte de cobrança, concordo, né? Concordo, concordo. A gente não consegue resolver um problema que a gente não consegue enxergar. Isso é óbvio. Se eu perguntar, a gente já conversou sobre isso, perguntar quanto as pessoas ganham, a maioria das pessoas, principalmente quem é assalariado, ou até sabe porque está no lerite, é fácil, ganha R$2.000. Não, não sabe quanto gasta. Mas não sabe quanto gasta, nem quanto tem de dívida, sabe que está endividado. É porque se fizer as contas, assusta. Exato, você quer fugir da emoção. Se eu falar assim, ó, se você falar exatamente quanto você está devendo, eu pago sua dívida agora. A maioria das pessoas não saberia falar. Então, primeira coisa, anota, se organiza, tá? Coloca tudo, gasto fixo, por exemplo, telefone, aluguel, internet, são gastos fixos, você vai ter todo mês. Gastos variáveis, o que, que de vez em quando eu saio para comer uma pizza, eu compro alguma coisinha, gasto com gasolina, o que, que são os gastos variáveis? Anoto quanto eu tenho exatamente de dívida hoje. X, você anotando isso, você consegue ver de verdade o seu mapa, o seu espelho financeiro, qual é a minha situação. E aí, prioritariamente... pagar as dívidas, porque os juros das dívidas sempre serão mais altos que os investimentos. Mas a gente pode falar para também quem tem dinheiro para investir, porque tem coisa boa no mercado também, Cláudia. Tem, o quê, por exemplo? Tem coisa boa. O que acontece? A gente está vendo que a inflação está muito alta, certo? Tá. Quando a inflação está muito alta, o que, que o governo fala? Eu preciso fazer as pessoas pararem de comprar para baixar os preços. Se não tem muita gente comprando, baixa os preços. Então, ele eleva a taxa de juros. Quando ele eleva a taxa de juros também, os investimentos de renda fixa pagam mais para você. Tá. CDB, LCI, todos esses investimentos são mais populares. E nós estamos nessa fase. E nós estamos nessa fase. Enquanto é ruim para o país, é bom para o investidor de renda fixa. Hoje, você encontra facilmente um investimento rendendo mais de 1% ao mês. É vantagem. É vantagem e é fácil do investidor conseguir investir. Ai, mas isso é tão injusto, viu? Você põe um dinheiro lá, rende 1% ao mês. Aí você fica devendo no cheque especial 11%, no cartão de crédito, acho que 12% ou mais, você né? Você já viu o banco perder dinheiro? Meu, mas é muito injusto. Isso vai ser para sempre, assim? Mas, por exemplo, se você não fica devendo no cheque especial, não tem juro. Ah, é. Tá. Tá falando isso para mim e para metade do Brasil, né? É verdade. Se não fica devendo, não tem juros. Acontece que eu vi uma pesquisa... que a maioria, mas a grande maioria, está devendo e que você prioriza dívidas. Sabe o que as pessoas estão fazendo? Ela, quando vence, vai vencer a terceira, paga a segunda do carro. Quando vai vencer a terceira, paga a segunda da conta de luz. Como é que se vive assim, né? Não, não se vive. Você está em a famosa pedalada, né? Você vai empurrando com a barriga porque sempre deu. Só que em algum determinado momento pode ter um corte na empresa que você trabalha, você pode perder o emprego. E aí você vai ter um problema muito sério. Muitos perderam na pandemia, até agora não se recuperaram. Então tem esse problema, a gente precisa se organizar, a gente precisa encarar o problema. Tem que escrever, não tem jeito. Tem que escrever. É que nem no médico, não vai para saber se está doente ou não, aí morre porque não foi no médico. Exatamente. Então tem que escrever. Justus, né? Roberto Justus provavelmente vai se curar, né? Acho que está se curando, porque descobriu antes, ele foi, deixa eu ver se eu tenho algum problema. Então as pessoas não querem enxergar e aí vai virando... É, mas ele foi antes porque é rico, porque pobre não consegue não. É mais complicado. O médico é para daí 6 meses, a doença já atingiu tudo. Mas são coisas da nossa sociedade, do nosso país, e a gente tem que saber encará-las. O desejo aqui é te ajudar. E se você entrar lá no @1bilhão, exato, não é? É @1bilhão, educação financeira, você vai aprender e os seus filhos também. E o Fabrício tem ajudado muita gente a sair do vermelho. É por isso que ele está aqui no programa, para ajudar você. Se você quer que ele fale sobre um assunto específico, você peça, porque ele vem, certo? Com certeza. Pode mandar no direct, nas mensagens lá. Toda vez que eu saio do programa, a gente tem. Manda.
Como é que eu faço pra te mandar? É nesse Instagram mesmo? Isso, número 1, né? Número 1 bilhão. Tá aí, ó, no vídeo. Todas as redes sociais. Anota, vale a pena. Você pode agora, ele tá saindo daqui, nós estamos ao vivo, são 11h33. Mandar uma mensagem que ele te responde lá, falando do teu caso, pessoal. Que esse é um compromisso dele, jovem, trabalhador. Um grande compromisso que ele tem com o nosso público e que eu acho lindo, viu? Exato. Fabrício. Fica tranquilo que dá pra sair. Muita gente endividada conseguiu sair, tem uma vida organizada, então dá pra você sair. É se organizar, a palavra de ordem é organização e disciplina. Porque ali disciplina. Você vai ver quanta besteira você também faz. Quanto dinheirinho picado você gasta. Exato. Cada dois pãezinhos que ninguém come na tua casa já é uma grana por mês. Com hoje certeza. Em dia, então, mais ainda. Dá um beijo. Um beijo, Cláudia. Espero te encontrar. Se não, Feliz Natal. É do nosso time. É Fabrício Guerato. Tchau, um bilhão. Entra lá. Educação financeira. Estamos aqui de volta com Vou Te Contar. Psicólogos dizem que a infância é o período mais importante na vida da pessoa, né? Porque é na infância que você prepara o ser adulto. Ela vai determinar quem você será na sociedade. Quando uma criança nasce em um lar desequilibrado, com muitas brigas, né? Com problemas, isso pode sim causar uma frustração tão grande na vida daquela criança, que pode ser capaz de desenvolver até síndrome do pânico, ansiedade, depressão. Isso aconteceu com a minha convidada, que é a Jéssica Muniz Costa de Oliveira, que passou traumas muito complicados quando criança, mas conseguiu dar a volta por cima, não é verdade, Jéssica? Verdade. Isso é importante. Quantos anos você tem? Eu, 25. Eu posso perguntar porque você é muito novinha, aí não tem problema. E desde que idade, assim, isso começou? Porque você começou a sentir, você lembra quantos anos você tinha? Não lembro porque foi desde o início. Desde o início? Desde o início da minha infância. Mas era o quê? Era briga, era bebida? Meu pai, ele era alcoólatra. Ah. E ele era agressivo, ele batia na minha mãe, na gente, em mim, nos meus irmãos. Então eu tinha muito medo dele. Então quando se aproximava perto do horário dele chegar em casa, eu já começava a ter crise. Vinha o pânico, já começava a ficar com medo. Porque já sabia o que vinha, isso, né? Isso, ele mesmo. Já chegava... Já chegava bêbado. Bêbado em isso, casa. Todos os dias. Olha, e se você soubesse, viu, Jéssica, são tantos lares que vivem sim. Esse problema ainda nos dias de hoje, infelizmente. Né? Infelizmente. Meu Deus, por isso que a gente sempre que pode fala, olha, se cuida, o alcoolismo é doença, você tem que se tratar. Sim. Porque é muito triste, o coração acelera, né? Você já sabe que já vai chegar batendo, quebrando coisa. E a sua mãe viveu com ele quanto ela, tempo? Quando eu fiz 7 anos, ela separou dele. Uhum. Aí as marcas já estavam lá. É, isso. Aí ela... E o que aconteceu na tua vida? Então, ela separou dele. Eu nasci no Ceará, né? Uhum. Aí ela separou dele e veio pra São Paulo. E eu continuei lá no Ceará com os meus irmãos, uhum. Morando com a minha avó. E nesse período, como eu fiquei sozinha, sem a proteção da minha mãe, eu sofri, eu fui molestada por pessoas próximas da família. Oh, meu Deus. Aí com isso já foi acarretando mais traumas. E como que você se livrou de tudo isso? Quando você veio para São Paulo? Aí, quando eu fiz 9 anos, ela voltou para buscar a gente, porque ela veio para se firmar primeiro. Para depois poder buscar os filhos. Isso, isso mesmo. Aí a gente veio para cá com 9 anos, aí eu dei uma melhorada, mas eu ainda tinha uma ansiedade. As crises melhorou. As crises melhoraram. No período, quando eu fiz 14 anos, eu sofri uma tentativa de abuso. Poxa. Aí com isso eu de novo, né? Isso, uma tentativa de abuso de uma pessoa bem próxima. E com isso aí eu desencadeei, voltou os traumas, voltou e você tentou tratamentos médicos e tal? Onde que você se reequilibrou? Então, nesse período eu tentei várias formas, eu até procurei o psicólogo, né? Mas meu... Nessa época, eu tinha voltado para o Ceará e meu pai falava que era frescura, então ele não deixava eu ir. Ele ainda bebia? Sim. Aí depois ele parou, né? Uhum. Depois ele parou e agora ele está recuperado. Graças a Deus. Graças a Deus. E aí, nós estamos mostrando imagens aqui do Templo de Salomão, né? Foi lá que você conseguiu essa recuperação? Sim, foi lá que eu me recuperei. É lá que eu encontrei ajuda. Que eu precisava, eu encontrei... Porque os tratamentos médicos não surtiram o resultado que você isso esperava. Isso não estava surtindo efeito. Porque era além disso, né? Isso, era algo espiritual, era algo que eu precisava melhorar dentro de mim. E como é que foi a sua ida lá e essa melhora que se deu? Então, eu conheci através do meu atual esposo, né? Ele falou como mudou a vida dele. E lá eu aprendi que eu precisava me curar dentro de mim, precisava perdoar.
Porque se eu não perdoasse, eu ia conviver com aquilo dentro de mim. Ia ficar me culpando, porque eu também não me perdoava, eu me culpava com isso. Tá. Então eu aprendi a me perdoar e com isso eu fui me curando. E já levou alguém para ajudar também? Sim, eu levo. Sempre procuro levar. E você também pode fazer uma visita, pode ir lá contar o seu problema e receber essa alegria de ter a sua vida recuperada, sim, né? Porque Deus pode tudo. Sim, pode tudo. Um beijo para você, viu, Jéssica? Para você também. Obrigada. E um beijo por compartilhar essa história com a gente. E se deu certo com ela, dá com você também. Beijão. Tchau, tchau. Tchau, Jéssica. Tchau.